Peixe-pedra, o pedregulho assassino dos mares. Tá andando no fundo do mar, distraído, acha uma pedra bonita e aí pá, parabéns. Você pisou em um dos animais mais venenosos do planeta. O peixe-pedra é o mestre da camuflagem do ósseo mortal. Ele se enterra parcialmente na areia. Cobre o corpo, vira parte da paisagem, mas esconde nas costas 13 espinhos venenosos, capazes de causar dor e, em casos não tratados, morte. O mais bizarro é que ele chegar, ou alguém pisar sem querer, e quando ataca, é tão rápido que parece que a pedra explodiu. Sério, se pedras fizessem jiu-jitsu? Essa aqui seria a faixa preta, a moral da história. No mar não confie nem nas pedras.